Empreendedorismo corporativo existe? Com certeza, Wagner. Na verdade, o empreendedorismo corporativo, ele é a razão da perpetuação dos negócios. É que as pessoas não percebem. Eles chamam de outras coisas, mas o empreendedorismo corporativo é aquele inconformismo que muitas pessoas possuem, que fazem com que a empresa lance um novo produto, diminua o custo de uma operação, descontinue uma unidade de negócio, busque novos mercados. Esse inconformismo, esse desconforto com o status quo é uma característica do empreendedor. A grande diferença entre o empreendedor e o intraempreendedor, eu acho que é o risco. O intraempreendedor, ele cria coisas novas, ele busca novas soluções, mas ele não corre o risco financeiro, porque o risco financeiro vem do empregador dele. Mas as outras competências todas são absolutamente as mesmas. Ele precisa ter visão de oportunidade de negócio, saber modelar um negócio, saber rodar um piloto, entender de indicadores, apresentar pontos de melhoria. Então, não só é verdade, na minha visão, Wagner, como é a razão da perpetuação dos negócios.